começar por agradecer e dar o bom dia a todos e agradecer naturalmente as palavras que foram proferidas, sobretudo o convite que foi dirigido e todo o processo que me trouxe aqui. Gostei da expressão irmão, sim. Não é porque se tivesse que ser pai, mas não, o problema não é a idade, é ter estatuto para isso, ter qualidade para pai. Portanto, isso é uma coisa que se ganha, não é? Não é já um iniciadozinho ou ainda um maçarico, como se diz em Portugal, que se pode aventurar esses estatutos tão, de tanta responsabilidade. Mas um irmão, sim, e desde que conheci quer a Eliane, quer o professor Cláudio, porque aqui a escola e os colegas da Ciência da Informação já os venho conhecendo há bastante mais tempo e, portanto, já há uma relação pessoal e também institucional com a minha faculdade. Mas, de facto, vocês estão envolvidos num projeto que é, meu ver, e tanto quanto eu consigo descobrir, porque a própria internet e a tecnologia nos põe à disposição, bastante inédito. Direi até, é singular, uma vez que ainda não aparece assim nenhuma experiência paralela que ligue as questões da informação com tudo que ela implica com o imaginário, né? E, portanto, trazendo e juntando comunidades que estavam separadas, que mal se, nem se conheciam, e depois trazendo pessoas dessas comunidades, algumas até que se conhecem, como o caso do meu colega e amigo de há muitos anos, o professor Alberto Filipe, que permite, facilita, e cá está o elemento que ontem falávamos com o professor Esteve, permite depois desenvolver o trabalho, porque se agregam também empatias, conhecimento pessoal, confiança, que é uma base essencial também para o trabalho científico. Queria agradecer aí ao professor Estevam, porque foi uma agradável surpresa ontem de saber que já nos conhecíamos. Eu vinha todo formal para apresentar-me ao presidente da IATSE e depois já fomos quebrando a formalidade, porque afinal conhecíamos, já tínhamos almoçado no Porto, era esposo de uma colega, por quem tenho muita simpatia, vos ajudar a conhecer no Espírito Santo. Já vou conhecendo alguma gente no Brasil, que me deixa, enfim, até um pouco apreensivo sobre aquela ideia: o mundo é mesmo pequeno. O mundo é mesmo pequeno. Bom, foi-me proposto um tema. Eu não sei se sou bem disposto, mas uma coisa é verdade. Tenho alguns princípios que poderão até confundir com os princípios éticos. Quando me convidam, eu dou sempre primazia a quem convida. Não faço de prima donna e dizer: ah, não, eu só falo disto. Não, o que é que querem? É um pouco aquela ideia de alguém que tem, que quer dar e contribuir, e dizer: e o que é que gosta, o que é que precisa? O que é que precisa? Claro que isto, em ciência e academia, com a hiperespecialização a que temos sido sujeitos desde, sobretudo, do século XIX, a ciência foi-se especializando, esta coisa de perguntar o que é que precisa é uma pergunta perigosa, porque o cliente vai dizer: olha, eu preciso que me fale disto. Ah, mas eu disto não tenho, ou seja, eu disto não sei. E, portanto, fica-se numa. Eu arrisco um bocado. Foi-me proposto este tema. Aqui nem está a palavra, está a ética na ciência da informação, nem imaginário. Seriam coisas que seriam mais da minha praia. Mas a verdade é que também tenho trabalhado por causa da ciência, a ética da informação. Só que este tema do Feyborg e do transhumanismo e das tecnologias, colega da faculdade daqui da administração, que estão a desenvolver os problemas da tecnologia, é coisa mais de facto de filósofo. Eu fiz filosofia, mas também fiz muita coisa a minha vida, um pouco assim, de forma algo de vagabundo, assim, de curioso, vai fazendo coisas, vai agregando curiosidades, mas não é tal, um bocado contra esse ritmo da especialização, não é? Não é um tema que eu tenha aprofundado, até porque é um tema muito complexo e eu queria desde já chamar a atenção para uma coisa muito importante. Nós estamos, eu talvez pela minha vertente também, a minha ter agregado um pouco essa componente da minha formação, no meu currículo, que é a questão historiográfica, ter passado pela história, eu comparo muito o tempo que estamos a viver com o período da Revolução Francesa, que não vivi, mas imagino que todos aqueles protagonistas da Revolução Francesa, que viveram não só a Revolução Francesa, a Revolução Tecnológica, a Revolução Industrial, a Revolução Americana, ou seja, o século das Revoluções do século XVIII, foi exatamente um período de transição estrutural profunda. As pessoas foram protagonistas desse período. Não perceberam muito do que estava a acontecer, porque é impossível, quando se está no meio de um sismo,
ou de um furacão. Só depois, quando a poeira assenta. E nós estamos a viver, eu acho, eu faço muito esta comparação, um ciclo muito, uma conjuntura muito parecida, que é uma conjuntura de, que se encaixa, insere, numa mudança de ciclo. Portanto, estamos a, e muito do que estamos a dizer, a tentar fazer, e a refletir, e a preparar algo de, para nos protegermos, é tudo muito efêmero, porque está muito condicionado por um processo que não acabou. Estamos no meio desta mudança. Portanto, o que os buzzwords que se vão lançando, os termos às vezes diferentes para coisas exatamente iguais, e esta palavra é um pouco essa, eu já vou fazer referência, eu nem a conhecia, conhecia levemente, mas nem tinha um conhecimento, nem tem, eu fumo aqui, sou o autor, graças a certas informações que agora a tecnologia ajuda, cá está, a aceder à informação, que é uma coisa também inevitável e necessária, porque nós somos apostos perante o desafio de dar uma resposta rápida, nós temos de ter acesso à informação rápida, isso é impossível, havia aqui uma entropia que se gerava que não permitia dar resposta. Portanto, hoje a internet permite, mas nem sempre é a melhor resposta também no meio de daquilo que nos é dado, tá? Porque falta depois tempo para criteriosamente selecionar a informação. Mas estes termos, por exemplo, eles tentam, são expressões, são sintomas de uma necessidade desesperada de tentar adivinhar o futuro, que é outra coisa, mas um futuro que nós sabemos que nem estamos a conseguir adivinhar, e nem sei se estamos a conseguir encaminhar, porque isto acaba nos fugindo um para o outro. E aí é que entra as questões da ética, até onde nós vamos conseguir, com a nossa vontade, evitar males que somos capazes já de prever, mas também não sabemos se são exatamente assim, porque é esse medo, essa incerteza que nos está a tomar. Por isso, vários autores, os sociólogos, Bauman, coisas, pós-modernismo, todos estes autores, por exemplo, são autores que vêm refletindo sobre uma mudança, sobre uma transformação da modernidade, que foi esse mundo que se estabilizou a partir da revolução, do século das revoluções, no século XVIII, para um tempo que, afinal, não podia durar sempre e que está a ser transformado, efetivamente. Como é que a gente, por isso, o que é que nós podemos fazer? E o que é que esta comunicação, que eu espero que não tenham criado grandes expectativas, nem pequenas, nenhumas, se possível, sobre ela, o que é que vem aqui trazer? No fundo, uma amálgama de até de alguns elementos, isso permitiu que, para um trabalho que sairá, trago aqui também alguns excertos, é por isso que alguns estilantes, não trago figurinhas nos estilantes, porque não tenho essa capacidade expositiva por figurinhas, eu falo. E depois escrevo. E o Power é bom porque permite ir pondo ali assim, uns parágrafos que depois eu inspiro-me neles e avanço e faço uma espécie de hipertexto. O que está no escrito e o que eu vou dizendo. E, enfim, se as pessoas conseguirem aguentar esta sobreposição de registros, enfim, pode ser que sirva e estimule alguma coisa. Mas eu trago aqui um conjunto de frases que aproveita, digamos assim, algumas coisas que são já uma produção recente, quer dizer, graças às iniciativas que o Jedi está a ter, nomeadamente um livro que está em preparação e que me pediu também para associar a questões da ética, as questões do imaginário e da informação. Eu sobre o imaginário e a informação não vou aqui explorar, pode ser que depois das perguntas possa dar, e às vezes na intervenção que vou fazer, mas digamos que são quatro pontos que orientarei aqui a minha exposição. O Feyerabend é o humano novo ou o pós-humano? Vou apresentar aqui várias perguntas, porque de facto é mais, este é um dos temas que se consegue mais espontaneamente formular perguntas do que trazer respostas, exatamente pela situação em que estamos, de um ciclo de transição. Portanto, é muito aventureiro, acho eu, tentar vir dizer vai ser assim ou então, como alguns futuros, há autores que vendem, que se instalam muito nesse registro. Né? Alguns já estão ultrapassados, como ocorreu o Alvin Toffler,
que, enfim, dizia que o grande desafio do milénio vai ser distinguir, que ele faz um reduzido, distinguir o humano do pós-humano, exatamente. Isto lembra, e o pós-humano está aqui porque o Owen Toffler, um astrólogo, entretanto, faleceu, canadiano, punha essa questão. E agora, pois, há vários outros que vêm já anunciando, outros como o Musk e tal, que são homens ligados exatamente à questão dos automóveis sem condutor, etc., a chamar para os perigos. O próprio Hawking era um crítico, não necessariamente da questão do transhumano, mas da inteligência artificial e dos perigos, a anunciar os perigos, que se admitem como possíveis, de facto, quer dizer, porque no meio desta incerteza não vai dar tudo certo, e pode ser que a maioria dos que eu tenho nem dê certo, porque a incerteza é tanta que há um medo, não é? E o medo, não só nas pessoas comuns, mas nestes autores que receiam exatamente, talvez também por causa de experiências passadas. Aqui o passado tem muita importância, não é? No fundo, nós temos bem presentes na memória o que foi a ocorrência das duas grandes guerras. Elas foram, no fundo, o fruto de um desenvolvimento glorioso daquilo que se chamava a ideia do progresso e do desenvolvimento da ciência, que ao longo de quase só de um século transformou a vida das pessoas, as cidades, a vida do cotidiano, a higiene, a prevenção às doenças, todas elas foram desenvolvidas graças à ciência. Só que a própria ciência criou, foi acompanhada de ideias como a eugenia, etc., que levou à criação de coisas tão absurdas como a criação de uma raça nova, etc. Uma coisa veio com a outra. E esta lembrança dolorida e penosa de algo que marcou a primeira metade do século XX está presente em todos nós, no fundo, e, portanto, adensa-se agora, não por causa da guerra, mas por causa, novamente, do progresso científico e tecnológico de que a humanidade é capaz de fazer e, ao mesmo tempo, de se poder pôr em risco com isso, não é? Acerca da ética da informação, meto aqui uma questão da ciência da informação, a diferença e complementaridade, que é, no fundo, também para colocar aqui um bocadinho que tipo de resposta, que é muito tenue, mas também é importante. A ciência, é porque há aqui algumas questões, não é um tema que, já que se anda a falar da ética da informação, é muito importante perceber qual é o relacionamento entre a ciência e a ética, e há algumas divergências, há autores, não todos, porque também não são muitos autores que se têm dedicado à ética da informação, há duas referências, mas soltou uma. Há algumas outras, mas assim, de primeiro plano, o Rafael Capurro, que é quem tem uma posição, por exemplo, de achar que a própria ética pode substituir a ciência da informação. Falarei disso, é uma deixa também para reflexões e para conversas que, sobretudo no grupo e nas atividades em que eu estou inserido, poderei intervir. A ética vigente é antropocêntrica e o Fagor pode ser humano. É um pouco a questão de final. Afinal, o Fagor é um transhumano ou tem que ser humano? Aqui é a parte mais filosófica da questão, mas também não trago resposta. Mas, enfim, é mais um conjunto até de provocações para mim mesmo que me ajudou, e isso é uma vantagem, a refletir sobre um tema. E, enfim, quando a pessoa está atrapalhada para apresentar, o artista tem que ir fazendo o seu repertório como pode, aproveitem o texto que está no cartaz. É uma melhor maneira, vocês fizeram um trabalho tão bem feito, que seria até estúpido da minha parte não aproveitar um trabalho tão... E este texto que está no cartaz, que não é muito comum nos cartazes, até num texto desenvolvido e tal, mas que eu acho... que às vezes o pessoal da comunicação não gosta muito disto, que é coisas curtas, que é porque as pessoas não têm tempo para ler. Não, mas também porque é que não têm tempo para ler? Se a gente esforçar um bocado a ler, porque é que isso fará mal? Não fará mal ler no cartaz, ficar ali um bocado no cartaz a ler. Eu achei uma ideia engraçada, um pouco contracorrente, porque não é muito comum pôr um texto assim, quase um discurso, no cartaz, mas as pessoas não estão habituadas, vão lá ver. Eu não achei má ideia, quero saudar por isso. E então aqui no cartaz explica-se, e explica-se o total que é preciso explicar, porque há tantos termos hoje, quer dizer isto, e quem é que inventa as palavras? Que é outra coisa muito importante, que eu já começo a ficar um bocadinho atordoado.
Mais uma palavra nova. Quem foi o pai da, pai da coisa? E já está escondido, ou então diz que é um e afinal foi outro. Afinal, enfim, começa esta confusão dos buzzwords, desta catarata, sim, catarata de ideias, de termos, de conceitos, e não há uma estabilidade, nem há quem, uma certa responsabilização de que é que foi criado, para que é que foi criado, etc. E então a questão, no fundo, de não sermos apenas nós em nós mesmos e termos uma extensão de nós mesmos, esta questão de sermos os seres humanos biológicos que já têm uma extensão tecnológica, no fundo, sintetiza aqui a ideia deste autor e no fundo, esta ideia de que os indivíduos que têm na tecnologia uma extensão de si, ampliando o escopo dos órgãos sensoriais e a interação informacional, condições que influenciam cada vez mais as ações dos indivíduos. Bom, eu estou obrigado a ter que descodificar um pouco mais e dizer, bom, mas então quem é este Alexandre Xilenco, autor que eu não tinha um conhecimento muito grande dele, aliás, segundo os dados que tenho, faleceu, e portanto tem datas aqui já, não, faleceu muito novo, ele é mais novo que eu e já está falecido, portanto, mas agora ficou para a posteridade, enquanto durar esta ideia do Faibor, com o nome, cunhou uma palavra, era um ativista destas comunidades transhumanas e, portanto, há muito dia em russo e depois vai para os Estados Unidos e acreditou no valor e poder da filtragem colaborativa e cunhou o termo Faibor, que é a junção de funcional e cyborg, para diferenciar os cyborgs da ficção científica dos humanos que se transformam no dia-a-dia em seres com múltiplas extensões tecnológicas. Isto depois, quando a gente vai mudar, enfim, percebe-se até um pouco a ideia, não é? E ela é muito interessante porque ela tem em si uma contradição, várias contradições e curiosas. Porque o Faibor é o contraponto ao Cyborg. O Faibor é o contraponto ao Cyborg. Quer dizer, ele no fundo cria a ideia de Faibor, dizendo que o Cyborg é uma coisa da ficção, mas no fundo dizendo que o Faibor é a ficção que se torna realidade. Portanto, afinal, ele não se distancia tanto da ficção. O que está a dizer é que a ficção já chegou à realidade. Isto para alguns até já pode ser é mais preocupante. Isto não é tranquilizador. Então, quero distinguir os humanos do cyborg, que é uma figura de ficção científica, dizendo, olha, aquilo que está na telinha do cinema já chegou cá. Portanto, aquilo que está lá somos nós, já somos os cyborgs. Isto pode ainda pensar, o que é que isto tem por trás? Tem uma posição ideológica e de crença, exatamente, porque há aqui o Xilenco e outros autores, não é eu o único, há também autores, já há um que me está a passar a esquecer agora aqui o nome, que é o grande, que também usou um termo que também se associa muito a isto, que é a singularidade, que é uma expressão que vem da física e que significa exatamente a ocorrência de condições para uma transformação, não é? Quer dizer, há uma alteração de um processo, digamos assim, isto simplificado. Ora, isto está a ser muito discutido e contrariado e aderido na comunidade da inteligência artificial. Quer dizer, o pessoal da inteligência artificial hoje, como por exemplo o autor Ganassia, um francês da inteligência artificial e outros, estão dessa linha que estão a contrariar a ideia da singularidade, que é dizendo que a inteligência, tentando desdramatizar, e há até um livro de Ganassia recente que diz porque é que se tem medo, será que se deve ter medo da inteligência artificial? Terá que ter medo, porque essa ideia de que está a surgir algo novo que poderá, digamos, aniquilar a espécie humana. Portanto, a discussão já está a chegar a este ponto. E também me parece, há outros autores que contrariam e arrefecem um bocado este debate, dizendo calma que isto, estamos aqui, obviamente, não sei só se é exagerar ou se é desfocar a discussão. Porque estamos muito preocupados com esta extensão tecnológica e se calhar estamos a esquecer, por exemplo, algo que agora de um livro recente, de um português que está na Universidade de Washington, que é o Pedro Domingos, que é o Algoritmo Mestre, que é no fundo a aprendizagem automática.
Esta sim tem, porque a grande tentativa que se está hoje a fazer é criar um algoritmo que sintetiza os diferentes 5 grupos de algoritmos que estão a ser desenvolvidos para poder aumentar a capacidade de aprendizagem dos computadores. Para eles fazerem, não apenas acender a luz de casa quando eu estou, através da internet das coisas, quando estou no carro a chegar a casa ou quer ser ligar o micro-ondas, são coisas muito fascinantes, mas, não é já, mas são tarefas de aprendizagem um bocadinho básica. É fazer trabalhos como a literatura, ou fazer notícias do jornal, através de inteligência, produzir um jornal através de inteligência artificial, o que já coloca aqui um problema de, não apenas de inteligência, que a palavra inteligência é fazer racionalmente tarefas que o humano faz racionalmente, mas que já envolvem competências mais complicadas, e aí começa-se a abrir a porta para um pouco para a especulação. E então depois o lado emocional, o lado crítico, o lado da astúcia, da sagacidade do computador vai permitir meter essa nota na notícia, e começamos a imaginar já que o agente inteligente que estamos a criar para fazer um jornal já também vai ser jornalista, e eu não só estou fora, como ele também vai matar, que é para eu não incomodar mais. Quer dizer, já estamos aí já estamos a abrir a porta, mas essa questão da aprendizagem automática é bem mais preocupante, no meu sentido, do que esta questão, diria já, do transhumano, porque o transhumano é esta extensão, mas a extensão com tecnologia que se baseia, obviamente, na aprendizagem automática, né? Cada vez mais, através da internet das coisas, etc. Portanto, sabido esta questão da apresentação deste autor, porque é que ele, no fundo, quis, enfim, cunhou a palavra cyborg, foi no fundo chamar a atenção de que aquilo que está até o cyborg já é algo que aparece na ficção científica, mas o cyborg é o cyborg que existe mesmo, e portanto deixa a porta. É evidente que também para o X-Lenco há uma posição otimista. Ele acreditava no transhumanismo, não é? Portanto, que nós nos vamos transformar. E ao transformar, esta questão que está no título é importante. Porque de um certo lado, e aqui o meu colega Alberto Filipe, que está aqui comigo hoje de manhã, só chegou ontem, temos a questão do homem novo. Este humano novo é, de novo, entrando pelos caminhos imaginários, o retorno à mitologia, à criação do homem novo. Não um novo homem, é um homem novo. É essa regeneração, essa necessidade de nos superarmos, de irmos criando um homem cada vez mais perfeito, de perfectibilidade. Ou será que tal ideia, ou estamos a falar do pós-humano, que é, já estamos a criar uma nova espécie. E esta questão, que está dentro deste registro especulativo, não é estúpida, mas pode ser, de facto, algo falaciosa. Porque, ao nos entendermos com isso, podemos distrair muito das questões de fundo do meu É melhor assim? Pronto, assim este também não me permite que eu ande assim por todo lado, porque o fio que limita-me, não é? Portanto, a questão do item não aparece resolvida por este autor. Ele lança o termo, mas nem ele nem outros nos dá, digamos, a solução. Há, no entanto, a tendência para antever o surgimento de uma nova espécie que sintetiza o biológico ou o tecnológico. E isso é sedutor, por um lado, ganha adeptos, mas é aterrador, acrescentando, e ganha resistências poderosas. E, portanto, e enquanto andamos nisto, estaremos agora a engalfinhar-nos neste processo e a distrair-nos, e sobretudo serem duas coisas. Por um lado, compreender melhor o que está a acontecer e procurar as verdadeiras soluções, que não são fáceis de encontrar, mas e que dependem de cada vez mais de um esforço conjunto. E isso obriga a superações
da disciplinaridade, da especialização, do trabalhar cada vez mais e pensarmos em conjunto. Será que estamos preparados para isso? Será que é isso que estamos a fazer? É que estamos a discutir o transhumano e continuamos a funcionar como se estivéssemos no século XIX, cada um no seu cantinho, a trabalhar separado, o pessoal da engenharia nos laboratórios a fazer máquinas novas e os filósofos a imaginar, a fazer ficção filosófica, que é isto vai ser terrível, ou ia procurar vender uns best-sellers com uma ideia que depois é burilada até a exaustão. É este cenário, pelo menos, que eu vou observar. Mas será que este humano, estendido tecnologicamente, representa, a mutação, a metamorfose da espécie Homo sapiens? Quer dizer, porque depois há aqui uma nota que eu não posso deixar de pôr. Quer dizer, sim, é verdade, nós estamos, e é fácil, é toda esta metáfora, de facto, eu estou com dois celulares no bolso. Se eu fosse mais tecnológico, estaria aqui já com mais os outros apetrechos, o relógio da Apple, a dar-me aqui pulsações, se estou ficando nervoso e tal, eu estaria a ficar aqui cheio de aparelhagem e tal, dá a ideia da extensão. Está bem, mas são extensões, e até que ponto esta coisa da extensão já muda a espécie? Não, sou o ser humano, calma, são extensões. Agora, depois também há outro aspecto, como é que eu represento e como é que eu estou a criar o fetiche destas extensões? Porque eu também posso começar, e está a acontecer muito isso, e o interessante, e está a acontecer coisas muito curiosas nesse aspecto, é o humano permanece, mas o humano começa também a desfocar-se por distração, por incapacidade, por impreparação. Há aqui um problema de literacia muito profundo, que a nossa literacia face à tecnologia. Nós tendemos-nos com a tecnologia, mas não percebemos muito bem, e então preenchemos ou cometemos já falhas ou atitudes muito curiosas. Por exemplo, a questão da privacidade no Facebook. Eu estou a dar isto na ética da informação, um dos temas. E numa aula, um aluno disseram assim, eu tinha um amigo que pôs o problema numeroso dele todo no Facebook. O problema que lá com a namorada que foi posto lá. Mas depois, confrontado por uma amiga, disse, tu foste falar da tua namorada. Mas porquê? O que é que se passa? E ele disse, eu tenho de dizer alguma coisa a ti. Isso é privado. Mas isto aconteceu. Isto é privado. Aqui há qualquer coisa. Há qualquer coisa que está a baralhar. Mas então, quer dizer, ele escreveu no computador tudo e mais alguma coisa. As intimidades, até o detalhe, provavelmente. Mas não estava a contar a ninguém, só estava a escrever no computador. Isto é o quê? Distração? Ignorância? O duplo, quer dizer, a gente, de facto, nós não, com a tecnologia, como não temos a presença, nós afinal precisamos do humano. Nós precisamos do outro, em carne e osso, para dizer lá, calma, a minha vidinha é a minha vidinha. Tu não tens nada de saber, mas já a máquina, é uma máquina. Quer dizer, a máquina, de facto, não tem tanta importância, porque eu escrevo lá tudo. E ela nem fala, eu não fico ruborizado por estar a contar isso à máquina. O problema é que por trás da máquina são humanos. E ele esquece isso. Quer dizer, reaparece o humano por trás da máquina. Aqui está-se. Olha, este é um caminho a explorar muito mais interessante do que esta história de nos transformar. É que o problema não é tanto da extensão tecnológica, mas da relação com a tecnologia e da ignorância daquilo que nos está cada vez mais, é evidente, a aproximar e a colar-se ao nosso corpo, mas é algo estranho com o qual, se nós não percebermos, e se nós não percebermos, não controlarmos, aí pode dar, como vocês dizem aqui, eu já disse muito, digo isto muito em Portugal, às vezes há pessoas que não percebem logo, dá zebra. Dá zebra. Portanto, eu gosto dessa expressão. Dá zebra. E uma zebra grossa, porque alguma coisa já depois tem consequências, naturalmente. As respostas procuram-se por todo o lado, na filosofia, na ética, e as coisas, e as respostas não estão a surgir
tão facilmente assim. Pode a ética em geral, ou a ética da informação em particular, enfrentar este vaigorgue e reduzi-lo à sua real proporção presente e futura? Porque é o que eu, no fim, do que eu acabei de dizer, é isto. Que, no fundo, não vamos aqui extrapolar. Há aqui proporções para este vaigorgue. Na questão do transhumano, da extensão, de nós estarmos a reaparecer através da tecnologia que já faz parte integrante do nosso corpo e tal. Não, o problema é a relação que temos com a tecnologia. O que é que nós sabemos da tecnologia? Qual a nossa relação entre a nossa vontade e aquilo que nós estamos a criar, porque a tecnologia é criada por nós, e estar ao nosso serviço, não é? E não a uma relação que, por falta de conhecimento, por ignorância, por fetiche, por questões até que o imaginário ajuda a explicar, porque aqui estão a reaparecer mitos ancestrais. E o meu colega Alberto fala disso muito bem, e no nosso capítulo conjunto há uma parte que já desenvolve muito esta questão do imaginário das novas tecnologias. Estão a reaparecer e lá se encontra um bocado de resposta a esta relação que há estado deste aluno que vai para a máquina e conta tudo, mas a colega não quer contar nada, porque é a vida dele, faz muito bem, mas milhares, centenas de seguidores ficaram a saber a vidinha toda dele. Portanto, há aqui, de facto, o reaparecimento de mitos que, no fundo, são o problema da relação do humano com o que não é humano. Isto é, há aqui algo de complexo e que pode ser um filão muito importante a explorar em termos de aprofundamento e transdisciplinar. Para como conseguirmos, se queremos e se precisamos, de respostas que são sempre transitórias, mas que são necessárias. E que capacidade tem a ciência da informação para discutir este tópico? Que é sedutor, mas também pode ser falacioso e fantasista. Aqui é tal, o fantasista remete para, também não no sentido só de fantasia, mas da presença do imaginário com os nossos medos, os nossos arcados ancestrais. E mais uma pergunta. A ciência e a ética da informação convergem? Esse é um aspecto importante, porque também já se começa aqui a confundir um plano com o outro. Sobre a ética da informação, sobre a ética em geral. Porque, no fundo, é conveniente também ir numa palestra dessa, que não tem pretensões a ser a resposta a nada, mas aqui a ser uma reflexão conjunta que depois possa prosseguir cada um consigo mesmo, ou com os amigos, ou com os alunos, etc., a prosseguir o debate que, de facto, é necessário. A questão da ética, o que é ética, a ética da informação e a sua relação com a ética em geral, eu penso que é importante porque está-se a falar hoje cada vez mais da ética da informação, começam a surgir as tendências, os autores a se demarcarem, e depois começa-se a criar uma nuvem. Agora está muito na moda, na ideia de nuvem, uma nuvem de confusão, de opiniões que a gente começa, parece que são diferentes, mas não está a perceber porque é que são diferentes, não é? Ora bem, e portanto, é evidente que esta questão da ética, ao derivar da ética em sentido geral, inscreve-se na filosofia, e sendo assim, percebe-se. Já o Wittgenstein dizia esta coisa interessante, que a ética, na medida em que provém do desejo de dizer algo sobre o sentido último da vida humana, portanto, a ética tem uma ligação umbilical logo à questão antropocêntrica do homem. Se agora queremos meter a ética a discutir a questão do ciborgue ou de um pós-humano, já é outra ética. Já não é esta ética. Porque esta ética está vinculada ao pensar, ao sentir, do humano. Ela foi criada, tal como a filosofia, para o homem se interrogar sobre si mesmo e sobre o seu papel no mundo. Certo? Portanto, aí começamos a bater coisas fundas. Né? Sobre o sentido último da vida, o bem absoluto, o valor absoluto, não pode ser ciência. Um posicionamento que se replica na literatura especializada disponível. Isto é do norueguês, que, num livro sobre os silêncios, que refere. De facto, esta ideia, a ética não é uma ciência. A preocupação da ética não é dar uma resposta descritiva, compreensiva, explicativa para estas questões fundas do sentido último da vida e da condição humana. Mas é uma questão que se põe porque
porque depois vem aquela pergunta mais maliciosa. Então para que serve a ética? Se não é para resolver o problema, é para quê? Para perder o tempo ali a especular? É um pragmático olhará para isto já assim, quer dizer, já vê gente ociosa, a ideia da filosofia, dos que faziam filosofia com o ócio, e há aqui arranjar coisa só para entreter e não para resolver. A filosofia, a ética, também não foi criada para ser uma coisa inútil. É para nos criar limites no comportamento, para tornar a nossa vida social computável e suportável. Essa foi a grande finalidade da ética, como a lógica para nos organizar as ideias, nos fazer avançar na descoberta do que nos rodeia, não é? Por aí fora. E se começarmos pelo verbete ética, eu que trago alguma erudição à mistura, que é de uma enciclopédia que eu recomendo sempre muito, que é a enciclopédia, não, acho que é a enciclopédia, porque foi organizada não como as enciclopédias tradicionais em verbetes, que vão dando resposta como se fosse um dicionário, mas com textos que fazem síntese, na altura que foi na década de 80 que foi elaborada, mas que fazem síntese do estado de conhecimento das diferentes questões, dos conceitos, das áreas, das disciplinas, das artes, numa tentativa de fazer uma síntese que depois ajuda a abrir caminho para a frente, diz que na filosofia anglo-saxónica a ética é atualmente concebida como análise racional dos conceitos de juízo de valor, incluindo o modo como se pode determinar a validade destas asserções. Portanto, a ética, digamos, é uma análise mais racional desses valores, isto na tradição da anglo-saxã, mas a síntese final é claramente afirmado que a ética, como a lógica e a metafísica, são ramos da filosofia intimamente ligada à religião e ao direito. Ela ocupa-se das normas que regem ou devem reger as relações de cada indivíduo. E este aspecto é muito importante porque, de facto, já diz qual é, digamos assim, a função, a vocação, mas também a origem da ética. Ela não nasce para ser uma ciência, que vem, embora a tradição anglo-saxónica a racionalize e, portanto, aproxime mais, a puxe um bocado para o campo científico da explicação, ou da avaliação científica, mas ela é, efetivamente, ela funda-se num conjunto de princípios que são basilares e que ou se aceitam ou não. Nós hoje falamos da ética antropocêntrica porque depois daquilo que o Nietzsche falou, a morte de Deus. Isto é, quando matamos Deus, quando expulsamos a Deus de fundamento último para a compreensão e a regulação do nosso comportamento humano, o que é que pusemos no lugar de Deus? O homem. E aí a Declaração Universal dos Direitos do Homem, ou o trilema da Revolução Francesa, igualdade, liberdade e fraternidade. Porque são o quê? A apologia de que o homem, superando, matando Deus, conta consigo próprio. E investe-se desse poder divino de cuidar da sua vida, de se igualizar, de se tornar fraterno. Mas também há aqui um outro problema que se veio a descobrir, é que não fica por aí. Também se torna suicida, também homicida, e por aí fora, e genocida. E genocida. Portanto, há aqui algum problema, mas a ética exatamente precisa de uma âncora inicial, o fundamento. E uma ética antropocêntrica não pode existir sem o homem. Portanto, pegar numa ética antropocêntrica para discutir o pós-humano leva a quê? A ética não vai discutir imparcialmente o pós-humano, porque a ética baseia-se, o seu princípio é a defesa do humano. É que o homem está no centro. E a ética tem que derivar desse princípio. A apologia, porque é esse que explica o bem e o mal. Se eu estou de acordo com, ou seja, se eu quero defender o homem, a sua hegemonia, a sua racionalidade, a sua igualdade, a sua capacidade emancipatória, eu tenho que condenar aquilo que vai contra isso. Um pós-humano iria contra isso. Portanto, não é eticamente aceitável. Portanto, a ética com que nós estamos a trabalhar é uma ética que está à partida, condicionada, né, por um princípio, porque a ética é assim. E essa é uma diferença já importante em relação às questões da ciência. A ciência não parte de uma premissa, parte de uma hipótese.
Não parte de um princípio, diria melhor, de um princípio é político. Não, praça ou revelado, no caso da religião. O princípio é revelado, uma verdade que o qual não discuto e que depois vai ter consequências na forma como vou passar para a moral, que pode ser um nível diferente, e há quem distinga, e há aqui uma certa distinção, às vezes sutil, mas que existe, entre a ética e a moral, porque a moral já são um conjunto de preceitos que ajudam a manter, digamos, o comportamento humano dentro do quadro ético pré-estabelecido. Isto é muito importante, porque senão depois não estamos a acertar muito bem as coisas. Se com este perfil ou caracterização quisermos entendê-la como disciplina, terá ainda assim que ser como disciplina filosófica e não como disciplina científica. E isto é dito por uma autora que eu gosto de citar muito, espanhola, professora em Valência, que se apresentou, Cortina, que e já tem obras e teses doutoramento sobre ela, que é autora de uma ética mínima, muito inspirada em Kant e em Otto Appel, que defende exatamente essa ideia de que a ética não se enquadra na ciência, tenta dar uma resposta a partir, efetivamente, de uma visão que superou essa visão inicial teocêntrica, de uma ética teocêntrica, para uma ética antropocêntrica, a partir de Kant, claro. A Kant aqui é um divisor de águas importante. São dois os pilares sobre que assenta a ética, sem os quais perde o seu objeto, o interesse moral e a fé na missão da filosofia. Há uma missão na filosofia, exatamente, não da ciência, mas da filosofia. Não anda longe deste posicionamento epistemológico Luís de Araújo, um autor professor da Faculdade de Letras, da minha faculdade, que perspectivando como uma reflexão sobre os valores, a ética é uma reflexão sobre os valores, que no âmbito da ação real e concreta suscitam a adesão da vontade humana. Esta questão da ética, a ética apela à questão da vontade humana e a forma de, digamos, regular, de reger essa vontade humana. Portanto, a ética não prescinde da questão da vontade humana. Quando estou a falar de um cyborg, um transhumano ou de um pós-humano, eu estou a ultrapassar os limites da vontade humana. Portanto, eu estou a negar a vontade, eu estou a dizer que a vontade humana se transformou, dizendo o humano transmutou-se num impulso suicida, se auto-aniquilar para gerar outra, uma outra entidade. Mas isto assim, filosofando de uma forma não, um bocado até rasteira, mas é onde chegamos. E aí estamos perante algo que, para não dizer que é absurdo, é chocante no mínimo e é contraditório. Postura diferente do filósofo espanhol Adolfo Sanches, que é um marxista, que concebeu a ética como teoria ou ciência do comportamento. E entende-se, há aqui uma influência do materialismo dialético, em que, ou seja, é ciência de uma forma específica do comportamento humano. Porque o Vasco Sanches contraria a ideia de que a ética seja meramente especulativa dentro de uma filosofia especulativa. Passa exatamente, aqui é uma posição marxista, de converter a ética num instrumento de transformação social. Não, digamos que há aqui uma simbiose entre ética e ciência política, no sentido de direção política para a transformação. Claro que isto depois pode ser pernicioso, porque leva um pouco a e que vai contra, digamos, a posição dos filósofos, que é mais consensual, de que, de facto, a ética está nos limites da filosofia e tem uma função. Não é inútil, não é tradicional, não é meramente especulativo no sentido pejorativo do termo. Também há esse risco de achar que é especulativo e que é inútil. Sanger rejeita cabalmente a concepção de que apelida de tradicional, segundo aquela ética, é reduzida a um capítulo da filosofia especulativo no sentido negativo do termo. A ética não é uma coisa inútil, porque a ética, exatamente sem ela, nós perdemos a nossa capacidade de nos entendermos, nos sentirmos na nossa plena condição humana e de nos relacionarmos de forma feliz, harmoniosa com o outro. Portanto, a ética está nisso. Claro que podemos, não nos apercebemos disso, mas a ética conduzida de uma forma, segundo a melhor doutrina, as melhores doutrinas, é para aí
que foi criada, não foi criada como uma inutilidade ociosa, digamos. Sem revelar para tal plano, temos a questão do Rafael Capurro, que se inclina, mas aqui o Capurro tem, sobretudo para quem, pá, tu me deixa que não é da área da ciência e informação, mas se já puxar a brasa para a sardinha, Capurro tem muito a ver com a ciência e informação, com o autor da ciência e informação também, além de filósofo e de eticista, e ele, de facto, sem tomar a posição, porque não é, ele é um heideggeriano, mas ele acaba dando, e sobretudo nos últimos anos, desde que se apresentou como professor da Law School de Stuttgart, onde era professor de documentação e de ciência da informação, ele tem se tornado um paladino da ética da informação. E há aqui um risco que me parece interessante pôr, que é, ele está cada vez a conferir mais à ética da informação um duplo papel. Da teoria descritiva, portanto, aproximando a ética, opondo a ética a substituir a ciência da informação, de algum modo a assumir o papel de ciência, né, na descrição do processo infocomunicacional, na processação no processamento de informação, na sua organização, mediação, uso e consequências desse uso, e isso ser já assumido pela ética, que também depois tem um papel, mais da ética, e eu estou inteiramente de acordo, da teoria da emancipação e de nos ajudar a nos protegermos de problemas, como o tal aluno que no Facebook conta tudo, mas que tem uma apurada noção de privacidade, porque não anda a contar a vida dele às pessoas que encontra fisicamente no caminho. Mas no Facebook conta tudo. Portanto, há aqui um problema que tem que para o qual temos que encontrar respostas, e então a ética como teoria emancipatória, como o Gramsci, pode e deve abrir caminho, refletindo, pondo desde logo estes problemas em pauta. É? E depois agregar pessoas com diferentes sensibilidades e diferentes disciplinaridades para em conjunto, que é uma coisa que se torna vital mesmo, quer dizer, não devíamos perder mais tempo, não ficar acomodados nas nossas rotinas, porque isto é de facto urgente. Há aqui de facto um alerta, uma chamada quase de alerta de bombeiro, de sirene, que devemos atender. É necessidade de pensando, porque de facto estamos num ponto crítico de viragem e em que estas questões, se forem analisadas na sua maior radicalidade e profundidade, são vitais, são importantes para nós e sobretudo para aquilo que podemos deixar como indicações para os vindouros. Isso é muito importante. A primeira dimensão, que é de teoria descritiva, é as estruturas do poder, que influenciam as atitudes, portanto, no fundo, a análise do contexto de produção de informação. E, portanto, aqui, desta primeira dimensão, temos claramente a ciência da informação na ética, e a segunda desenvolve os criticismos, porque exatamente a ética, que depois é regularizada e ativada pela moral, tem que ter a capacidade, por isso é que se distingue de moral, de ser a própria ética, ao analisar a forma como os princípios, as regras morais, vão determinando o respeito ou a vigência desses princípios, estão a ser essas regras perniciosas, nocivas, desviantes, e portanto é a própria ética que tem que fazer a correção. E nesse sentido é emancipatória, porque ela é uma espécie de vigia crítico que nos está, por um lado impõe o caminho, mas por outro lado vai vigiando a forma como percorremos esse caminho. Defende-se assim uma distinção operativa entre seres. Essa é a minha posição. E a ética da informação. Não por conformismo com a concepção tradicional do Sanches, mas por imperativo de bom senso e racionalidade crítica. E aceita-se com Rafael Capurro que a ética da informação seja uma teoria emancipatória em diálogo com as ciências sociais e dentro destas com as ciências da comunicação, obviamente. Porque uma coisa é que a ética não tenha que ser ciência, mas a ética, obviamente, como toda a filosofia, tem que dialogar a partir e tem que abre o seu espaço e a sua missão, desenvolve a sua missão, em cima também do que a ciência, que é uma formiguinha, uma toupeira mais rasteira, que vai, de uma forma lógica ou dedutiva,
fazendo as galerias, trazendo os materiais à tona, e é com esses materiais que a própria Brasília se alimenta para fazer depois um ampliamento mais macro e abrir a uma reflexão muito mais, até mais transdisciplinar, ampla, abrangente. Esse é o papel, esse papel é importante. Um diálogo que é indispensável entre a ciência e a ética pode ajudar o ser humano a refletir sobre si mesmo, sobre a condição humana, numa época de riscos vários, nomeadamente a tal ameaça da singularidade, que é a ameaça dos perigos à inteligência artificial, que ainda é pior, digamos, que a questão do cyborg, da apropriação cada vez maior da tecnologia. Ou criarmos uma entidade, um agente inteligente que nos vai destruir para ele sobreviver. Portanto, chegarmos àquele cenário aí pleno de ficção científica, os filmes já estão para aí cheios dele, em que a espécie humana está ameaçada e vai para as cavernas, como os antigos católicos, os cristãos perseguidos pelos romanos e que se têm que esconder para se proteger das suas criaturas que eles próprios criaram, não é? O criador a fugir da criatura. Isso são cenários especulativos, mas que no fundo hoje, por causa do cinema, mas também por causa da realidade, e aí o Chileno tem razão, as cenas da película soltaram como naquele filme do Woody Allen, que os personagens saem da tela e vêm para a gente de nós. Às vezes as coisas que são contadas na tela também vêm para dentro de nós, porque nós as criamos e nós no fundo não descansamos enquanto não lhes damos uma certa concretude, né? E isso está a acontecer, mas com os seus limites. Como podem a ciência e a ética abordar propostas transhumanista do Feyerabend? Bom, eu vou chegar ao último ponto, não sei se estou dentro, já devo ter estourado o tempo, naturalmente, isso é uma coisa habitual em mim, mas só estou tão tranquilo com isso, de facto, que é já tão habitual para mim que já não me vem aqui, né? Se tivesse o tal relógio da Apple, estava a dar uma tensão baixinha, tranquilo e tal. Chegamos ao momento que não se pode, digamos, evitar, que é uma definição operatória de informação. Porque este é outro problema. É que a gente fala de ciência e informação, é da informação, era da informação, tá? E alguém para pensar, mas informação é o quê? Sim, porque no fundo é tudo informação. Nós estamos a falar de ética da informação. O problema do Feyerabend é informação. Nós estamos a agregar tecnologia, estamos a agregar informação. Estamos a passar informação através da extensão tecnológica. Mas a informação é o quê? Zeros e uns? Ou o que é, afinal? De que informação estamos a falar? É porque depois vamos para as comunidades científicas e células, o material genético, o probiólogo, é informação. A termodinâmica, os físicos trabalham com o conceito de informação. Já na Noiva, celebrizaram a famosa teoria da informação, que afinal era a teoria matemática da comunicação de sinais, mas que virou teoria geral da informação. Logo aí, uma operação de marketing, cuidado com ela. E que depois o pessoal das ciências sociais, com os seus complexos de cientistas menores, como os deuses menores, deuses ou filhos de um deus menor, sacanharam e disseram sim, o Chano e a teoria que não serve, porque a teoria de sinais, transmissão de sinais, serve para as questões de sentido. Claro que depois tinha que dar zebra de novo, porque, e criar uma certa, mas isso não explica as questões de sentido, as questões emocionais, os desvios, o imponderável, o contraditório, o equívoco. Portanto, temos aí o grupinho que é a colagem a teorias que depois não funcionam. Por isso é que, o que é informação? Nós vimos trabalhar numa definição e aqui pela primeira vez, porque estamos, aliás, nesse capítulo, vou fazer essa precisão, que é esta questão do conjunto estruturado, que nós nunca desdobramos desde 2002 que esta definição vem sendo apresentada, e que no fundo é para incluir dois aspectos importantes. Uma unidade representacional simples, e aqui cabe a ideia de dado, porque não é o dado físico externo, é o dado, nós chamamos dados, os humanos também gostam de chamar dado, mas que não é produzido fora de mim. Quem é que produz o dado? Sou eu, através do meu cérebro.
Portanto, há aqui uma unidade representacional simples, como também há uma combinação complexa de representações mentais e emocionais codificadas, passíveis de serem materializadas em qualquer suporte, daí dá-se o documento, e comunicadas. Outro aspecto importante é que confundir informação com comunicação, a meu ver, é altamente perigoso. Porque a informação não é comunicação. E quem trabalha com as questões documentais percebe isso e percebe, sobretudo, os linguistas, etc., que uma coisa é uma pessoa conseguir já produzir no seu cérebro uma sentença, uma frase, uma coisa, e depois, ao comunicar, não se fez entender. O que é isso de não se fazer entender? É que a informação que foi comunicada, transmitida, ao chegar ao receptor, não foi compreendida na sua, e isso não é tão fácil assim, e acontece cada vez mais. Por isso é que aulas do ensino da língua, cursos sobre comunicação, a correção de como comunicar devidamente, apresentar um PowerPoint, este que eu estou a apresentar, deve estar contra todas as regras da boa comunicação, naturalmente. Mas um power de uma pessoa que faça as coisas direitinhas tem que ter regras. Porquê? Porque há, de facto, este risco de que uma coisa é a informação que eu produzi cerebralmente e depois a passei a um registro, o registro digital, que está a comunicar. Ou seja, não é transmitir. Comunicação não é transmissão. Comunicação é, através da transmissão, eu permitir ao outro que ele absorva o sentido do que eu produzi. E, portanto, há já uma partilha de sentido. Aliás, a etimologia, para mim, cada vez tem mais importância. A palavra comunicação vem de comunio, que quer dizer comunhão, partilha. Enquanto que a palavra informar vem de informare, que é dar forma a uma ideia. Portanto, eu dou forma no meu cérebro a uma ideia, a um sentimento, e depois vou partilhá-lo ou não. Mas o facto de eu dar forma a uma ideia não significa que, porque não lhe dei a melhor forma, a consiga partilhar com o outro. Por isso não podemos, e tenho visto muita literatura em que há, e sobretudo o pessoal da comunicação criou a sua quinta e começou a dizer que absorvendo a informação da comunicação, que tudo é comunicação, e isso são asserções, raciocínios precipitados, levianos até, porque não corresponde ao que se passa na realidade psicossomática e social do ser humano. Não é assim. E isto é muito importante. Portanto, quando estamos a falar de ética de informação, é de uma informação que é psicológica, que é neuronal, que é psicossomática e que é social. Não é apenas social, mas é também individual, psicossomática, em que a componente cognitiva das neurociências tem uma importância muito importante, muito grande. Tem uma importância grande. E abrange desde uma formulação simples até combinações complexas que é que nós chamamos conhecimento. Aquela distância entre conhecimento e informação, eu, na realidade, não estou a dizer algo significando que dentro do meu cérebro eu tenho uma área que só faz conhecimento, outra só produz dados e outra só produz informação. O cérebro não trabalha assim. O mesmo cérebro que produz um dado é o mesmo cérebro com todas as áreas cerebrais, neuronais, etc., vai produzir uma informação mais estruturada e até conhecimento novo. Isto que eu estou-vos a dizer está a ser produzido pelo mesmo cérebro que é capaz de repente, me pôr a dizer umas datas. Datas de nascimento das minhas filhas, a minha, etc., que seriam identificados como dados. Não é? Uma coisa, uma representação simples. Mas é através do mesmo cérebro. Só que ativando outras áreas, buscando na memória aquele tipo de elemento e não outro, etc. Portanto, esta simplificação que se fez muito de separar dados e informações, que é compreensível, porque, sobretudo, no dia-a-dia, em determinadas áreas, é importante classificar. Nós somos animais classificadores. E, portanto, é útil classificar externamente certas as coisas para podermos operar e para podermos mostrar e avançar com o trabalho. Mas, ao fazer isto, estamos a fazer simplificações e a esquecer que as coisas, na própria realidade, de forma objetiva, não são assim. E, portanto, a nossa a definição da informação apela exatamente a um radicar, a uma raiz,
que é profundamente humana e social. Ora, isto tem implicações, porque quando eu for falar de um fibor que tem extensão tecnológica, é esse, mas o esse humano é o que produz esta informação. Tem que ter a capacidade de representar. De representar esses juízos, mas também emoções. E, portanto, o humano tem que ter emoções. E essas emoções podem ser depois expressas tecnologicamente, mas não estão, não é a tecnologia que as produz. É o humano. Portanto, a ética da informação é uma ética que está a valorizar exatamente porque a informação é um fenómeno humano e social. E se a definirmos como desta forma, estamos a atender a essa componente humana e social. E, obviamente, a valorizar esta e a não nos perdermos nessa ideia de que a informação é tudo. Pode ser a céu, pode ser termodinâmica, também pode ser sentido, pode ser os dados, pode ser o zero, pode ser tudo. E essas definições normalmente encalham o nosso esforço de compreensão, fazem-nos encalhar a meio do percurso, naturalmente, porque não nos dão uma saída operatória. Estou a terminar. A teoria descritiva e explicativa, faltou aqui o Pedro, tem umas gravitas, que Kapur atribui à ética da informação, cabe em primeira linha à ciência da informação, que visa compreender, explicar e desenvolver soluções práticas relacionadas com a produção em contexto, a organização e mediação para o acesso e o comportamento de uso, reprodução e transformação da informação. Portanto, este é o papel que eu penso que está, é o papel da ciência da informação, entendendo-se a informação como eu aqui expressei, e, portanto, é esse o papel. Com esta orientação epistemológica, isso aí tende a desvelar que o cyborg funcional, por muita tecnologia que possua, que é o cyborg, agregado ao seu corpo, é sempre e exclusivamente animado pela vontade. Porque a vontade está associada, obviamente, a esta capacidade representacional sistémica, não apenas racional, mas também biológica, como ontem a professora Bónica chamava a atenção, e emocional, que é atributo da consciência humana. Por outro lado, a ética da informação cabe à função emancipatória como ética radicalmente antropocêntrica. Que é, ou seja, ela deriva da ética sem Deus e que está plasmada na Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Trabalhador. Esta ética antropocêntrica é a ética que sucede à ética teocrática que durante muito tempo, e há religiões que ainda mantêm o islamismo, assenta numa ética teocêntrica. Eles não fizeram essa banda. Nós estamos a falar, obviamente, de uma mudança, é que depois o mundo não se pode ver como um todo uniforme, não é? Portanto, isso é outro aspecto importante. Uma ética antropocêntrica debruça-se sobre a condição humana do fibor, excluindo do debate ético, porque o pós-humano a existir teria de convocar uma ética nova, baseada no eventual fundador. É porque se eu crio um pós-humano, então quem é que cria um pós-humano? É que depois para os pós-humanos a ética vai se fundar nesse fundador do pós-humano. E entramos, obviamente, aqui no paradoxo, não é? Portanto, nós não podemos estar agora a pensar uma ética para o pós-humano quando, no fundo, a ética é antropocêntrica e continuará a ser sobre a condição humana, naturalmente. E pode o homem criar o pós-humano aniquilando-se para que este exista? A filosofia e a ciência não conseguem, obviamente, dar uma afirmativa a esta pergunta formulada, porque ela já está fora. E, portanto, se é para impor um certo limite, também não exageremos na especulação, e aí já estou com o Vasco e já Sancho. Também especulativo, sim, mas quer ver. Penso. Vem a palavra, obrigado.